Oi, vim aqui mostrar para vocês os produtos de cabelo que eu tenho usado ultimamente. Eu acabei de tomar banho, fiz uma hidratação hoje. Também acabei de fazer aquele vídeo sobre como eu faço minhas unhas e eu usei os esmaltes da Sephora. E lembra que eu passei o esmalte rosinha daquele trio de unha francesinha? E eu finalizei com esse dourado fazendo na diagonal. Nas duas mãos. Dá pra ver que esse daqui, essa unha aqui acabou ficando bem maior o diagonal dela. Mas tudo bem, eu gostei bastante do resultado. Minha mão ainda tá suja de esmalte aqui. Mas isso vai sair depois aos pouquinhos. Mas é o meu jeito. Gente, então no meu banheiro, os produtos de cabelo que eu normalmente uso ficam nessa cestinha, que eu acho que na verdade é uma cestinha de grampo de roupa, sabe? De botar no varal. Mas eu uso para guardar os shampoos que eu utilizo atualmente assim no cabelo. O conteúdo dessa cestinha, ela muda entre de 2 e 2 semanas, ela vai mudando. Para começar, shampoo que eu tenho usado muito é esse daqui, Johnson's Baby. Esse daqui é Hora do Sono, mas o que eu gosto mesmo de usar é aquele de cabelos escuros, para cabelos escuros. Só que acabou e aqui na farmácia, normalmente eu compro na farmácia aqui perto, não tinha, só tinha esse e para cabelos claros. Então eu comprei esse daqui. Eu uso sempre uma lavagem com esse shampoo. E depois com outro shampoo mais hidratante. Como meu cabelo é preto e eu tô querendo tirar as luzes, já tem quase 1 ano que eu tô tirando as luzes de pouquinho em pouquinho. Eu não tenho pintado o cabelo. Eu tô cortando, eu mesmo corto em casa. Então, tá vendo? Aqui embaixo ainda tem um pouco das luzes. É a parte do cabelo mais ressecado que eu tenho. Aqui em cima ele já tá bem virgem. Meu cabelo é preto. Então, ou eu utilizo esse shampoo e esse condicionador da Charcot, Bonacure, é os Moonshine. Que eu comprei no Morangão ano passado. Então eu intercalo. Esse é um shampoo leitoso, muito cheiroso. Adoro os cheiros dos shampoos da Charcot. Então, ou eu utilizo esse duo. Ou eu utilizo esse daqui, da Dove, tem até o preço aqui, não reparem, que é o Nutritive Óleo Nutrição, sem peso. Então o shampoo e o condicionador, que eu uso junto também, depois do shampoo da Johnson. Ou então, meu preferido de sempre, esse da L'Oréal, que é o Repair Absolute Repair, que eu uso muito. Eu adoro esse cheiro, adoro o cheiro do produto dessa linha. E sempre que acaba, eu compro mais, compro mais, compro mais, que eu não vivo sem. Então, são esses aqui que eu tenho utilizado ultimamente. Quando eu quero fazer uma hidratação mais profunda, que nem hoje. Hoje eu usei esse shampoo, usei o shampoo da Dove e usei essa máscara aqui da Biostratos, que a minha madrasta me deu quando eu fui lá na casa dela, de shiitake, uma máscara. O cheiro é muito gostoso e eu já usei bastante. Então eu divido, eu pego e divido meu cabelo em duas partes. Eu tenho muito cabelo mesmo. E aí eu pego uma mão bem cheia, pego e passo assim, sempre da orelha para baixo, nos dois. E depois eu vou separando as mechas e vou aquecendo pro produto poder pegar. Quando eu termino tudo, nos dois cabelos, eu pego um pente bem grande e penteio o cabelo com o chuveiro fechado, desligado, gente. Não deixa a água ir embora.
Não fique gastando água. Então, meu cabelo tá secando agora naturalmente, dá pra ver, ó, as mechas das luzes ainda. E eu também utilizo um outro produto, uma outra máscara, para intercalar com aquela ali. Eu utilizo essa aqui da Alpha Bark Nutri-Seduction, que é uma máscara muito boa também, muito densa. Tem um cheiro forte, ela é amarela assim. Então também é um produto bem denso, que não é barato, mas que é muito bom, mas eu não uso só essa máscara porque o cabelo acostuma. Então eu tô sempre intercalando esses dois. Quando eu tinha luzes, eu usava outros produtos. Quando eu tinha luzes, eu usava, até guardei a embalagem. Esse Pure Resource da L'Oréal, que é um shampoo de limpeza profunda, que eu gosto de usar um shampoo transparente para iniciar. E depois eu utilizava esse shampoo aqui da Vela, que tá até bem difícil de achar hoje em dia. É um shampoo muito bom, muito cheiroso e que quando eu tinha luzes eu investia bastante nele. Além de usar essa máscara da Alpha Bark, que é semi de linho, tá até sujinho, que já acabou. Ela tinha um cheiro bem legal e ela tinha partículas de brilho. Eu adorava, fazia sempre. E tô um pouco sem leave-in ultimamente. Eu tô precisando até comprar um leave-in, investir num leave-in bom. Eu tô usando esse daqui da seda pra pentear, que é um spray pra pentear, que é muito bom. Eu não gosto do cheiro, tô enjoada do cheiro, mas ele já deve estar por aqui assim. Eu uso muito. Então hoje eu ainda não usei porque eu recebi na Blushbox aquele óleo de argan da Opus Salon. E eu vou utilizar agora aqui nas pontas pra testar, pra ver como é que é o cheiro dele. É uma delícia. Então é isso, gente. Esses são os produtos que normalmente eu tenho usado. Eu fiz um pedido no Morangão que deve estar para chegar, que foi shampoo e condicionador da Tigi, Dead Head. Quando chegar eu mostro para vocês. Pedi também um outro da L'Oréal para experimentar, porque eu estou com a pretensão de tonalizar o meu cabelo para poder tirar logo esse colorido. Não sei ainda o que que eu vou fazer, mas eu faço um vídeo dizendo o que que eu fiz. Beijos, até a próxima!